assina la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritaires. Num ato histórico, o governo de Portugal assinou el passado 17 de setembro a Carta Europeia das Línguas Regionais ou Minoritárias. Fiz-o assumidamente por ganas de quadrar la comunidade falante de mirandês e como resposta aos pedidos que tenemos venido a fazer há anos a par da Câmara de Miranda. Trata-se de uma grande vitória da Associação, de la, la comunidade falante de mirandês e da terra de Miranda, com o maior sentido possível, só a comparado à publicação da Lei do Mirandês. La Carta e um Tratado Internacional do Conselho da Europa A instituição de defesa dos de direitos humanos no continente europeu e foi criada para resguardar e promover a diversidade linguística apontando os sucos a seguir pelos países no governo las regiões e comunidades multilingues. Ademais de princípios gerais, tem um manhuço de compromissos concretos que são escolhidos por cada país. Estes compromissos dizem respeito ao luxo da língua em muitos domínios da vida pública a educação, justiça, cultura, meios de comunicação social, administração central, administração local. Desde 2002, que a de Portugal era pedido por defensores da de língua mirandesa, mormente la LCM e la Câmara de Miranda. A carta acolhe línguas não hermanas da língua de Estado e que não cheiem resultado de migração temprana num dado território, por isso não responde aos desafios das de comunidades migrantes multilingues. Há mais minorias históricas em Portugal, como a de Barrancos, mas la comunidade falante de Mirandês e a única com direitos linguísticos legalmente reconhecidos. Nunca foi fácil de fazer compreender ao Estado central a importância de la assinatura da carta. Ao Largo dos anos, o processo conheceu avanços e recuas. Lapunte num tratado internacional e um processo sempre emaranhado. A assinatura da carta, em particular, obrigou a um trabalho aturado de estudo e escolha dos compromissos mais apropriados à situação portuguesa e dos resultados e possíveis custos da sua aceitação. Este trabalho técnico foi feito, sobretudo, pela Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa mas em estreita colaboração e contacto com a Câmara de Miranda e com o Governo e também na companhia e bono parceiro dos peritos do Conselho da Europa. Em dezembro de 2017, com o processo já de entrada, estas quatro instituições organizaram em Miranda uma conferência internacional que juntou políticos, a comunidade escolar de Miranda, linguistas e figuras da sociedade mirandesa apegadas à promoção da língua. E permitiu, limar esquinas, para que agora fosse por fim possível conseguir a assinatura da carta, foi fundamental o envolvimento personal do presidente da Câmara de Miranda, Artur Nunes, e a presença no governo do linguista João Costa. Secretário de Estado e de Educação, que acompanhou da cerca todo o processo e emprestou o seu saber técnico e sensatez política, tal como Augusto Santos Silva, Ministro dos Negócios Estrangeiros, responsável último pela assinatura da carta. Este tratado e um importante avanço pela política linguística em Portugal, ajudando a quadrar as comunidades plurilingues históricas e criando pela primeira vez legislação em campos em que o monolinguismo autóctone em português sempre foi assumido. A Lei de conhecida como Lei do Mirandês, sigue sendo um marrom de primeira grandeza na história da língua mirandesa e na história da política linguística em Portugal. Não perde a sua importância por meira com a assinatura deste tratado, que antes a completa. La lei de mirandês e de formulação sanzilha e lacunar. Aos seus cachos de envolvimento, com bantais noutros campos, deixou-nos um uco legal em assuntos que nunca foram objeto de regulamentação específica na consequência prática de suco, e que na falta de ambultura legal se aceita por vezes caiatos e práticas que só podem ser feitos em português. La carta vem a tapar muitas dessas falhas, criando em Portugal sinto legal para quadrar comunidades multilingues históricas. Muitos dos compromissos presumidos na carta já estão a ser feitos agora por vias de decisões tomadas nas últimas legislaturas. Anda alguns campos, mormente no de la educação, era essencial que essas medidas se tornassem conquistas duradeiras, ao que a carta ajuda a assegurar. A assinatura da de carta deve ser mirada como a senha de gana do Estado Central. Um ato importante no enquadramento legal e administrativo das maneiras e modos da população população de la Terra de Miranda, dada como justificação de la ponte del tratado, e uma senha de madurez democrática que Portuala suma ao show plurilinguismo, uma senha de desenvolvimento que querga e puda preocupar-se com os interesses de pequenas minorias. Desde outras regiões, esperamos que este feito pude ser tomado como a mostra de que todos tenemos a ganhar com as diferenças de cada um. Nas nossas terras, tão longe dos centros de poder, la assinatura deste tratado internacional por Estado português deve de ser tomado como uma confirmação de que na língua, na cultura e no diferença que está o nosso futuro. O caminho a que devemos apontar. De que se justificam políticas temidas de desenvolvimento local e regional assentes nestes fincões e que devem de ser perseguidas por todos e sem medo. De que é possível fazer coisas importantes cheia, desde onde cheia, desde que cheiemos teimosos e las nossas motivações justas. De que vale a pena Seguir falando almirandês e ensiná-lo aos nossos filhos como língua de futuro. Porque a língua vai para onde a levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.